Oi, gente, sejam bem-vindos. Boa noite. Meu nome é Luana. Hoje a gente vai ter uma palestra sobre os cuidados com o neonato felino. E essa palestra vai ser ministrada pela médica veterinária Giovana. A médica veterinária Giovana, ela é graduada pela Universidade Anhembi Morumbi, pós-graduada e monitora da especialização em reprodução de cães e gatos da Anclivepa, neonatologista na maternidade da Repropet. Centro de Reprodução Canina, trabalha com biotecnologia da reprodução de cães, é responsável pelo atendimento especializado em reprodução nas clínicas Clube Animal e Climev Especialidades, ambas em Jundiaí. Então, seja muito bem-vinda, Giovana. Oi, Luana, tudo bem? Tudo bem? Depois de uns probleminhas técnicos aqui, né? Estamos de volta. Acontece, agora online os nossos notebooks não estão aguentando o tanto de tempo que a gente passa com eles. Nem me fale. Não é? Eu vou abrir a professora Karina, que é ela que agradece você também, a nossa professora orientadora. Olá, boa noite a todos, boa noite, Giovana. Então, eu queria agradecer a sua presença aí, né, Giovana, por ter aceito fazer essa palestra para nós. É um tema interessante que todo mundo da Liga, então, está esperando. E aos que estão assistindo, então, bem-vindos. Agradecer também ao pessoal da organização, né? Os participantes da Liga que fizeram a organização da palestra. Então, seja bem-vinda, Giovana, mais uma vez, obrigada. Obrigada a você, Karina. Obrigada às meninas da Liga. E vamos lá, né? Falar de gatinhos. O pessoal que está aqui provavelmente vai lidar muito com clínica médica de pequenos animais, ou mesmo a especialidade em felinos, né? Independente, eu sempre falo, né? Independente da área que você vai atuar, sempre vai chegar um filhote na sua mão. Você pode ser anestesista, você pode ser dermato, você pode ser clínico geral, principalmente, né? E vocês vão ver que eu vou falar muito hoje sobre cuidados com felinos órfãos, porque eu sempre falo que as gatas, elas são uma das melhores mães do reino animal. Então, raramente, quando a gente tem uma ninhada que tá junto da mãe, raramente a gente vai ter que dar uma atenção para um filhote específico, porque a mãe não está dando conta, né? Geralmente são filhotes que realmente estão doentes e precisam de assistência, ou são filhotes órfãos, tá? Mas o cuidado aqui vai ser o mesmo para todos. Então vamos lá, deixa eu abrir aqui minha caneta. Bom, primeiro vamos entender um pouquinho o que que é o período neonatal, né? Porque dentro do próprio período pediátrico, vamos dizer assim, do nosso paciente, a gente divide ele em vários pedacinhos, né? Como hoje o nosso foco é o paciente neonato, vocês precisam entender primeiro quem que é esse nosso paciente, tá? Então a gente tem uma transição feto-neonatal, fetal-neonatal, que ocorre nas primeiras 24 horas, que geralmente é o tempo que esse filhotinho tem para se adaptar à vida extrauterina. Ele sai de um ambiente totalmente diferente, né? Um ambiente completamente repleto de água, com uma temperatura controlada, os pulmões não ainda funcionais, vamos dizer assim, e ele vem para um ambiente que tem pressão, que tem umidade diferente, que é mais seco, ele tem que respirar sozinho, né? Então, a minha orientadora, ela sempre me falava, né? Não tem coisa mais difícil na vida do que nascer, que a gente não lembra, tá? E o período neonatal, ele tem algumas variações na literatura que vocês podem encontrar, tá? Eu, particularmente, uso essa primeira definição, tanto para cães quanto para gatos. Alguns autores dizem que os gatos são considerados neonatos até o décimo dia de vida, porque eles se desenvolvem um pouquinho mais rápido que os cães. E tem autores que dizem que é neonato até o desmame, tá? Eu, particularmente, não concordo muito com essa afirmação, porque é tudo muito proporcional, né? Então, se a gente pegar, por exemplo, a medicina humana e falar, ah, um bebê é considerado neonato
até o desmame. Tem neném que desmama com 8 meses, tem neném que desmama com 1 ano, tem neném que desmama com 2 anos. Então, é muito variável, né? Na nossa espécie, na espécie do nosso paciente, do felino, não é tão variável, né? Mas é por isso que eu prefiro a primeira definição aqui, que é a que vocês vão encontrar mais frequentemente por aí, tá bom? E nesse período, o que, que o nosso paciente tem de particularidade? Na parte externa, visível, são as pálpebras fechadas. A gente chama isso de anquiloblefaro fisiológico, tá? Enquanto está dentro do período neonatal, é fisiológico que as pálpebras sejam fechadinhas e o conduto auditivo também é fechadinho, tá? Geralmente eles nascem dessa forma, com as orelhinhas para baixo, e isso vai mudando conforme eles vão crescendo, né? Sem dentes, obviamente, mas tem a parte toda interna que a gente não vê, né? Ao olho nu, mas eles são pacientes que têm uma imaturidade sistêmica absurda. Quando a gente compara o neonato canino e felino com o neonato, por exemplo, equino, o neonato bovino, né, os bezerros e os potros, a diferença é muito gritante. Parece que o gatinho saiu do forno muito cedo, né? E isso reflete na necessidade dos cuidados deles, tá? Eles precisam de cuidados para fazer tudo, porque eles realmente são muito dependentes da mãe ou de nós para fazer eles passarem por esse período de uma forma segura e saudável, tá? Falando um pouquinho de neonato órfão, qual que é a definição de neonato órfão, né? A primeira coisa que vem na cabeça de todo mundo é aquele filhote que não tem a mãe, ou porque a mãe abandonou, ou porque a mãe morreu. Eu sempre falo que na medicina veterinária o buraco é mais embaixo. A gente considera órfão todo filhote que precisa receber algum ou todos os cuidados que a mãe não pode dar. Então, a gente tem os órfãos parciais, por exemplo, os órfãos que a mãe não tem leite, vamos supor assim, a mãe tem uma agalactia. Então, a gente precisa intervir e fazer um manejo alimentar, ele é um órfão parcial. A gente, querendo ou não, está dando algum tipo de atenção para ele que a mãe não consegue. Ou órfão total, aí sim, aquela mãe que rejeita, aquela mãe que abandonou, ou aquela mãe que fugiu. Isso acontece muito nos gatinhos de rua. Eu atendo muito gato neonato resgatado, né? Eu acho que atendi poucos realmente de gatis. A maioria vem porque é resgatado e geralmente porque a mãe fugiu, porque as pessoas começaram a manipular muito aqueles filhotes, a mãe se estressou, enfim. Dificilmente elas simplesmente vão parir e rejeitar, né? Eu sempre falo que elas são ótimas mães. Ou então as mães que acabam morrendo, são atropeladas, enfim, tá? Aí sim a gente tem o órfão total. Então, quais são as causas? Falei para vocês que podem ser várias. Logicamente, a morte da mãe está incluída, mas ela não é a mais comum, por incrível que pareça. A mastite ou hiperplasia fibroadenomatosa felina também pode levar à orfandade, uma vez que as gatas que são acometidas por essas afecções, elas não podem amamentar, tá? Lógico que a hiperplasia, se é uma fêmea que já tem filhotes, então, geralmente, é uma hiperplasia causada por vacina anti-cio, tá? A hiperplasia fibroadenomatosa em felinos, ela pode ser causada tanto pela própria progesterona gestacional, a progesterona endógena, quanto mais comumente, né, extremamente frequente, a progesterona exógena, que é a tal da vacina anti-cio, que a galera dá por aí em casas de ração para as gatas, tá? Mas, de qualquer forma, são fêmeas que não podem alimentar os seus filhotes. Falta de instinto materno, como eu disse, nas gatas, difícil, mas pode acontecer. Mais comum em raças puras, em algumas raças em específico, tá? Que são mães meio... não tem um instinto materno muito bom, por conta da seleção genética intensa e tudo mais. A hipo ou a galactia, ou seja, a baixa produção de leite ou a falta de produção de leite materno. Se a mãe necessita de alguma medicação que não é segura, tá? Então, no tratamento das mastites, das hiperplasias mamárias, às vezes elas precisam tomar alguma medicação que pode ser transmitida pelo leite, então, ou por algum outro motivo, tá? Com uma infecção urinária, essa gata. Precisa tratar com algum antibiótico que não é seguro para o neonato. Então, a gente tem que tirar esse filhote da mãe, não pode deixar ele mamar, para ele não ingerir algumas fórmulas ativas, parcialmente ativas da medicação, tá?
A cesariana, ela pode ser uma causa de orfandade, mas isso a gente vê mais em cadelas do que em gatas, tá? É raro a gente ver cesárea em gata. Assim, como é que eu posso dizer? Onde eu trabalho lá na Repropet, a gente fez algumas de fêmeas de gatis. As gatas de rua, ou que têm acesso à rua, que geralmente precisam passar por uma cesariana, geralmente elas estão numa situação de morte e retenção fetal. Então, acaba se realizando realmente a castração e não a cesariana em si, né? Porque aquele útero já está cheio de conteúdo, cheio de bactéria, contaminado, filhote morto, enfim. Tá? Mas eu sempre ponho, porque pode ser que aconteça. Nas cesarianas que a gente fez na Repropet, eu não tive esse problema, mas eu vejo muito em cadela. Acorda a cesariana, olha os filhotes, não sabe o que, que é. Né? Fica, é engraçado, eu mostro, eu chego com o filhote para elas, assim, elas olham para mim e olham para o filhote. Olham para mim e olham para o filhote, tipo, tia, o que, que é isso? Não estou entendendo, né? Com as gatas, eu não vi esse problema ainda com a cesariana, tá? Presença de alterações congênitas, como a fenda palatina. A fenda palatina, ela é a falha no fechamento do palato. Pode ser ou só do palato mole, ou do palato mole e palato duro. Então, é um gatinho que ele não pode mamar na mãe, porque senão ele vai fazer falsa via, vai aspirar esse leite, vai sofrer uma pneumonia aspirativa, tá? Eu peguei uma vez um persa recém-nascido, mas no caso dele, acho que era bem uma questão genética, porque a mãe já tinha tido uma ninhada anterior que teve filhote com fenda palatina, né? E quanto mais braquicefálico, maior a chance de ter a fenda, tá? Mas pode ser outras alterações também, hidrocefalia, a hipoplasia cerebelar também, pode ser que deixe esse filhote de alguma forma debilitado. A prematuridade também, a prematuridade, ela intensifica a imaturidade do neonato, então é fisiológico que ele tenha a imaturidade dos sistemas orgânicos, sistema cardiovascular, sistema excretor, sistema de trato gastrointestinal, sistema imunológico, tudo. O prematuro, então, é pior ainda. Geralmente são filhotes que não têm força para mamar ou se cansam muito fácil, demanda muita energia fazer a sucção. Então, são filhotes que a gente precisa tomar um pouco mais de cuidado com o manejo alimentar, com a oferta, né, a transmissão de imunidade passiva. Então, eles também geralmente necessitam de algum tipo de intervenção. A mesma coisa com o filhote de baixo peso. Mas não confundam, tá? Uma coisa, outra coisa, outra coisa. Filhote prematuro é aquele que nasce antes do tempo gestacional ideal. O filhote de baixo peso, ele nasce no tempo gestacional ideal, mas por algum motivo ele não se desenvolveu bem, ele é o menorzinho da ninhada, ele é muito pequenininho, tá? Em gatos, a gente tem uma nota de corte de 90 gramas, então o ideal é que os bebezinhos nasçam com no mínimo 90 gramas, abaixo disso a gente já pode pensar que é um paciente de baixo peso, e eles têm as mesmas dificuldades do filhote prematuro, tem mais dificuldade de mamar, tem mais dificuldade de se aquecerem, mesmo com uma fonte externa de calor, então eles também precisam de bastante cuidado, tá? Alguma necessidade de internação, então gatinhos que estão doentes, ou a mãe está doente, precisa internar, vice-versa, também vão precisar desses cuidados. Não sei se vocês já ouviram falar, acredito que sim, por ser uma liga de felinos, mas existe uma afecção que acomete potros, né? Bem comum em potros também, mas também pode acometer os felinos de raças puras, por conta do tipo sanguíneo materno e do tipo sanguíneo paterno, que é a isoeritrólise neonatal. Então, o filhotinho nasce com um tipo sanguíneo diferente do tipo sanguíneo materno. Quando ele ingere o colostro, no colostro está cheio de imunoglobulina que vai atacar as células do sangue, as hemácias desse filhote. E essas hemácias acabam se rompendo. Então, acaba gerando aí uma anemia hemolítica muito intensa, muito séria, e esse filhote tem que ser retirado da mãe, ele não pode mamar mais na mãe, tá? E lógico, vai ter que ser estabilizado, vai ter que ser internado, enfim, dependendo do estado dele, né? Abandono aqui, não necessariamente da mãe por conta de negligência, mas porque essa mãe, por algum motivo, passou por um período de estresse. Eu recebi uma cliente uma vez que ela falou que a gata pariu no carro do vizinho, e aí todo mundo foi lá, todo mundo queria pegar os gatinhos, a mãe fugiu, né? Acabou abandonando os filhotes por medo, porque era uma gata de rua, né? Praticamente feral, né? Nada domesticado.
ela acabou fugindo, eles tiveram que adotar os nenenzinhos, tá bom? Então, quais são os cuidados promovidos pela mãe? Por quê? A gente tem que saber o que, que a mãe promove para os bebês, porque a gente vai ter que fazer igual ou parecido, né? Com o aleitamento, ela garante a passagem de nutrientes, garante manutenção da glicemia do filhote, da volemia, porque a dieta deles é exclusivamente líquida, né? É leite. Manutenção da temperatura, porque o leite, ele sai das mamas da mãe na temperatura corpórea dela. Os neonatos, eles geralmente têm uma temperatura mais baixa que o normal de forma fisiológica. Só que eles também são mais propensos à hipotermia. Então, se eles mamam um leite quentinho, eles se aquecem de dentro para fora. E, claro, a imunidade, porque acho que eu vou falar mais para frente, por conta do tipo de placenta dos carnívoros domésticos, eles não adquirem uma boa imunidade transplacentária. Então, eles precisam praticamente de 100% do colostro para conseguir adquirir essa imunidade. Aquecimento, tanto pelo leite quanto pelo próprio calor materno. Estímulos, aqui estímulos durante o período neonatal são mais os estímulos táteis, né, do que os estímulos visuais e auditivos, já que eles têm o conduto auditivo e as pálpebras fechadinhas. Limpeza e, no período pediátrico, a educação. Tá? Isso é muito importante e eu sempre falo que o mais difícil da gente promover para um filhote órfão, acredito eu que seja a educação, tá? É bem difícil, porque a gente não tem como mimetizar uma mãe, não vamos lamber o nenenzinho, não vamos miar para ele, né? Então, a educação é bem complicada, principalmente se é um filhote único, né? Um filhotinho que não tem irmãos para aprender, enfim, tá? Então, quando o filhote é órfão, o que a gente tem que fazer? Esse aqui parece um morceguinho, né? Também tinha sido resgatado, uma ninhada de três irmãos. A gente tem que fazer o papel da mãe. Então, a gente vai ter que pensar na forma que a gente vai alimentar, na forma que a gente vai garantir imunidade passiva. Já atendi filhotinhos resgatados que ainda tinham cordão umbilical ou ainda estavam grudados na placenta. O que, que isso significa? Esse filhote tem no máximo 2 dias, no máximo 3. Então, quem garante que ele mamou o colostro? Né? Não tem como garantir, então a gente tem que pensar em como a gente vai dar essa imunidade para ele. Estímulos e limpeza também, manutenção da temperatura e no período pediátrico a educação. Qual desses papéis a gente vai fazer vai depender da causa da orfandade, tá? Que nem eu mostrei lá naquela outra tabela para vocês. Mas e aí, né? Chegou um filhote órfão agora. Eu brinco que as pessoas riem de nervoso quando elas não sabem o que elas têm que fazer, mas tem as pessoas que acham que sabem o que tem que fazer. Que tem a receita caseira do leite que a avó dava para os cachorros dela 70 anos atrás, né? Mas vou já adiantar para vocês que o mundo evoluiu. Então, muitas crenças ou talvez hábitos que a gente tinha com o cuidado de filhotes órfãos, hoje em dia está muito diferente, está muito mais avançada, né? Algumas questões a serem levantadas. Da onde que veio esse filhote, tá? Se ele veio de algum local onde a gente tem uma grande população de animais, principalmente as ONGs, porque são animais resgatados da rua, enfim, né? Aqui está canil, gente, perdão, é gatil, tá? Não é canil, não, é gatil. Digitei errado. Nos gatis, os donos eles já têm um maior controle sanitário nos gatis, né? Gatis, não nos que se acham gatis, vamos dizer assim. Por quê? Por conta das doenças infecciosas. As doenças virais nos gatos, elas são de extrema importância na neonatologia, tá? Mais do que as bacterianas. Lógico que a gente tem as infecções bacterianas, mas geralmente nos neonatos felinos as infecções bacterianas são secundárias a uma infecção viral. Das que eu mais pego, geralmente, é herpes vírus. Pego bastante, né? Em geral, o complexo respiratório felino. Se for pet, pensar nos contactantes. Essa pessoa tinha quantos gatos? Ou não tinha gato nenhum? Essa mãe tinha acesso à rua ou não? Ela era 100% domiciliada, né? Vamos tentar entender isso também.
e qual que é o motivo da orfandade. Dá para ser tratada? Ótimo, a gente vai cuidando desse filhote enquanto a gente trata, por exemplo, a mãe para uma mastite, para uma infecção urinária. Ela melhorou, ele pode voltar a mamar nela, não tem problema nenhum. Só que às vezes não tem como, né? Como eu disse, às vezes é um filhote abandonado, enfim. E uma coisa muito importante, é um filhote só, uma ninhada inteira. Por quê, gente? A dificuldade dos cuidados é 100% proporcional ao número de filhotes, né? Quanto mais filhote, mais difícil de cuidar. Vamos falar, então, da alimentação. Eu separei a aula em alguns tópicos, sobre alimentação, imunidade passiva, controle do ambiente e acompanhamento de peso, tá? Eu sempre começo pela alimentação. Quais são as possibilidades num paciente órfão? Mamadeira, seringa ou sonda orogástrica, tá? E quais são as opções de leite? Aí depende. Existe a possibilidade de a gente utilizar um banco de colostro, mas isso para felinos é muito difícil. Para cães é muito mais fácil, né? Porque no banco de colostro a gente teria que ordenhar uma gata que está na fase colostral, congelar esse colostro, isso é muito mais difícil do que fazendo uma cadela, tá? Ou então dar o leite comercial. O que eu geralmente indico, antes eu não indicava marca nenhuma, só que sempre me perguntavam no final da palestra, então eu falei, quer saber, eu vou colocar aqui logo o que eu geralmente indico, tá? O Sport Milk Cat, ele é de uma marca que chama Nutrifarm. A Nutrifarm, por enquanto, aqui no Brasil, é a única que separa leite para cão, leite para gato. As outras marcas têm a mesma fórmula, tanto para cão quanto para gato. Eu não gosto, eu prefiro que seja separado, porque cada espécie tem uma composição diferente do leite, tá? Então, eu acabo usando o Sport Milk Cat. Eles têm também substituto de colostro. É o único substituto que a gente tem, por enquanto, no Brasil, tá? Também da Nutrifarm. Daí é o suporte First Milk, tá? O First Milk aí é para cão e gato, mas depois eles têm o específico para gato. Receita caseira, vamos conversar sobre um assunto polêmico. Uma vez eu recebi uma mensagem de uma menina, eu acho que ela era de Minas Gerais, mas eu não lembro da onde, que tinha resgatado um gatinho à noite na rua e me pediu ajuda para eu passar uma receita caseira ou o que devia usar para alimentar, porque ela, como ela resgatou à noite, ela falou, Gi, na minha cidade não tem onde eu comprar agora, né? Ela já me acompanhava, já via minhas palestras, ela falava, eu não tenho onde comprar agora o leite, o que eu posso fazer até amanhã? Que daí amanhã, assim que abrir, eu vou e compro o leite certinho. Aí, nesse caso, sim, eu falei, não, nesse caso, pode usar a receita caseira, porque as pessoas acham que eu abomino a receita caseira, mas é uma verdade, tá, gente? Nesse caso, eu falei, não, vamos de receita caseira, ele tem que comer alguma coisa, né? Tem pessoas que gostam, fazem receita caseira e mantêm o filhote até desmame com receita caseira, tá? Isso vai de cada profissional. Eu, particularmente, não gosto. Eu acho que a gente tem opções muito boas já no mercado. Leite de vaca, leite de cabra. Entre dar só a receita caseira ou só o leite de vaca, leite de cabra, eu prefiro, então, fazer a receita caseira, né? Que tem um pouquinho mais de nutriente. O leite de vaca, ele é o menos indicado. Se for para fazer algum que seja o de cabra, o leite da vaca, a composição dele é muito diferente da composição do leite da gata e da cadela. Muito diferente. O da cabra é um pouquinho mais parecido em questão de gordura e tudo mais. Mas ainda assim é um leite que é para um bebê herbívoro e não para um bebê carnívoro, tá? Então, sempre que possível, como eu disse, usar o comercial, tá? Um adendo. Quando que esse filhote pode mamar na mamadeira ou na seringa? E aqui vai um erro extremamente comum de muitos veterinários, tá? Ah, ele não tá mamando, ele não tá sugando a mamadeira, vou dar na seringa. Gente, qual que é o problema de você dar na seringa para um filhote que não tá mamando, não tá fazendo a sucção? Ele não tá deglutindo direito. Você vai encher a boca dele de leite, a chance dele fazer uma falsa via é muito grande. Então, só vai dar o leite na mamadeira ou na seringa se esse filhote tiver reflexo de sucção e se ele não tiver fenda palatina. Caso contrário, ele tem que ser alimentado com sonda orogástrica. Não tem papo, não tem A nem B,
tá? Não tá com reflexo, vai ser alimentado na sonda. Tem fenda, vai ser alimentado na sonda. Não tem outra opção, tá bom? Eu sempre brinco, né? Assim, mamar na mãe é uma beleza. Muito mais fácil, muito mais fisiológico. Tudo muito lindo. Ah, não tem a mãe, mas tá mamando na mamadeira? Ok, qual que é o trampo de dar na mamadeira? Preparar o leite na temperatura certa, armazenar direito, achar o bico da mamadeira que aquele filhote gosta, porque até isso tem. Às vezes, na mesma ninhada, tem um filhote que gosta de um bico mais comprido, um filhote que gosta de um bico mais curto, mais gordinho, menos gordinho. Enfim, eu sempre falo que eu vou trocar esses dois aqui, tá? Entre dar na seringa ou na sonda, eu prefiro dar na sonda. Só que no gato, diferente do cão, no cão eu odeio seringa, esquece. Eu vou dar mamadeira para a sonda. Não gosto de dar a seringa. No gato, a seringa às vezes é boa, porque às vezes eles são tão pequenininhos que não tem bico de mamadeira que sirva. Aí o que a gente faz? A gente tem duas opções. A gente tem um bico que chama Miracle Nipple. Não sei se vocês já ouviram falar, depois eu ponho aí no chat para vocês o nome, enfim, o link. Que ele é específico para gato, você acopla numa seringa, só que o gatinho suga. Então, o êmbolo da seringa vai descendo sozinho, conforme esse filhotinho vai fazendo a sucção. Ah, mas não tem Miracle Nipple no Brasil, tem que esperar alguém importar, não é barato, né? Ou compra pela internet, acaba sendo caro. O que a gente pode fazer? Adaptar uma borrachinha na pontinha da seringa, tá? Então, isso dá para fazer nos gatos, principalmente nos mais titiquinhos, que não estão conseguindo mamar no bico da mamadeira, tá bom? Mas para cães, só fica um parênteses aí que não dá certo, tá? E nos gatos, se vai dar na seringa, de novo, adapta uma borrachinha para ele sugar, e não para você ir colocando o leite na boquinha dele, tá bom? Ó, só para vocês terem uma ideia, né? A diferença do leite da vaca para o leite da gata. Olha o tanto de proteína. Tem mais que o dobro de proteína no leite da gata. Tem mais que o dobro de gordura. Então, assim, a diferença é muito gritante de proteína e gordura, tá? Nos carnívoros, eles precisam muito mais do que nos herbívoros, tá bom? Lactose é muito parecido, mas a lactose do leite da vaca pode dar diarreia nos filhotes. Então, se for para dar, dá-se lactose, para tentar diminuir um pouco a chance de diarreia, tá? Mas, de modo geral, era isso que eu queria mostrar para vocês. Olha o tanto de ferro que tenha mais, né? É bastante, tá bom? Energia metabolizável é o dobro, tá? Energia metabolizável no leite da gata é o dobro da energia metabolizável do leite da vaca. Então, se você manter um filhote com leite de vaca, o crescimento dele, ele não vai ter o tanto de energia, o tanto de caloria que ele precisa por refeição. Então, isso vai trazer grandes prejuízos para o desenvolvimento dele. Ah, aqui eu coloquei a foto, ó. Esse é o Miracle Nipple, tá? Esse é o Miracle Nipple. Esse gatinho aqui é irmãozinho daquele outro que eu mostrei pra vocês, que também parece um morceguinho, tá? Esse era o bico de mamadeira mais fininho que eu tinha lá. Esse é o que geralmente tem nas lojas pet, né? Nas pet shops. E só pra vocês verem a diferença, não é a mesma que esse, tá? Mas esse aqui vai muito melhor pra gato do que esse aqui, por exemplo. Eu só consigo usar esse daqui nos filhotes de grande porte, nos bulldogs. Nos spits também não consigo, e nos gatos muito menos, tá? Eu pus esse vídeo porque é um vídeo muito fofinho. Reparem nas orelhinhas dele mexendo, mas também para chamar a atenção de vocês para uma coisa. Como que a gente vai alimentar com a mamadeira? Filhote de barriga para baixo, decúbito external, com o pescocinho levemente inclinado. É assim que tem que ser. Por quê? Vai ter proprietário que acha que é igual o neném, vai dar a mamadeira com o filhotinho de barriga para cima. Isso aumenta muito a chance de refluxo. Se tem refluxo, tem o que? É falsa via, pneumonia por aspiração de leite e aquele caos todo, tá bom? E tem tutor que não sabe mesmo, tá, gente? Vocês têm que explicar até isso, ó. Ele vai mamar na mamadeira, você vai dar o leite assim, nessa temperatura, nessa quantidade, nessa frequência, com o filhote de barriguinha para baixo, num local fofinho, quentinho, com a cabecinha levemente inclinada, esticada. A orelha mexendo cada vez que ele suga. Bonitinho, né? E às vezes ele é assim, é tanta fome que ele suga, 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 suga. Aí ele para. Aí daqui uns 15 minutos você volta, ele mama mais um pouquinho.
né? E assim vai. Eu sempre dou uma mexidinha no bico para ver se estimula, porque às vezes eles dormem também, às vezes eles acordam e mamam, ou eles saem, tipo, não, não quero mais mamar, né? Tá bom? Esse vídeo aqui, perdoem, né, a cara da derrota, foi depois de um plantão noturno bem intenso, mas eu resolvi gravar um vídeo passando uma sonda orogástrica, tá? É um filhotinho de Spitz, porque é o único vídeo que eu tenho passando sonda. Mas, basicamente, o que a gente faz, né? Tá vendo essa marquinha preta? Ai, acho que... Não sei se deu pra ver. Eu marquei a sonda só pra saber o quanto que eu vou introduzir. Tá aqui a marquinha preta. Aí eu vou pondo, o filhotinho vai engolindo. Aí, ó, engoliu. Eu vou progredindo a sonda. Devagar. Essa é uma sonda uretral 4, tá? Aqui a marquinha. Parei na marquinha, segurei e vou apertar o êmbolo da seringa devagarzinho para não encher o estômago desse paciente muito abruptamente, tá bom? Isso causa bastante desconforto para eles, pode dar refluxo. Então, devagar e sempre, tá? E, lógico, a cara da derrota da plantonista neonatologista. E aí vai apertando o êmbolo. Na hora de tirar... A gente aperta a sonda para ocluir e puxa. E pronto. Aí faz um carinho, vê o tamanho da pança. E tudo certo, tá bom? Mas eu quero até aparecer depois, tá? Às vezes eu me perco nos efeitos do PowerPoint e fica tudo assim. Vamos falar um pouquinho agora de acompanhamento de peso. Nas primeiras 24 horas do nascimento... É normal ter uma perda de peso de até 10%. Por quê? O neonato é composto por 80% de água. A hora que ele sai do ambiente intrauterino, ele está todo molhado de líquido amniótico, líquido amniótico, enfim. E eles também estão com bastante líquido no pulmão. Esse líquido do pulmão vai ser reabsorvido, vai ser eliminado via urina, o líquido do corpinho dele vai ser seco, vai ser... Vai ser seco pela mãe, pelo ambiente, enfim. Então, até 10% ok. O problema é que a gente nunca sabe exatamente quando um órfão nasceu, às vezes, né? Às vezes a gente não tem essa ideia, a gente não sabe com quanto de peso ele nasceu. O que a gente faz nesses casos? Ah, chegou para mim um casal que resgatou um gatinho da rua. E esse gatinho ainda tem os olhinhos fechados. E uma cicatriz de cordão umbilical, como se o cordão tivesse caído ontem. Vamos estimar aí, então, que ele tem entre 3 e 4 dias. Beleza, ele tem 3 e 4 dias. A gente pesa. Quanto que ele tem que estar pesando? Ele tem que estar pesando mais de 90 gramas. Só que a maioria das vezes eles estão pesando menos, porque esses primeiros dias foram mais difíceis, não se alimentaram direito e etc. Então, a gente vai usar os 90 como nota de corte, tá bom? Se vocês pegarem um paciente de 15 dias que está com 70 gramas, isso é péssimo, né? Por quê? Aos 10 dias, eles têm que dobrar de peso. Então, se você estimar, esse paciente deve ter uns 10 dias. Ele não pode estar com 90 gramas, tá? Tem que estar com mais. Depois dessas 24 horas, o gatinho tem que ganhar peso todos os dias. Quanto? De 10 a 15 gramas por dia, mais ou menos, tá? Só para vocês terem uma ideia, o requerimento energético diário é 20 quilocalorias a cada 100 gramas de peso. Tá? Então, às vezes, é até um pouquinho menos, porque recém-nascido, às vezes, nem a 100 gramas eles chegam, né? Mas tenho esse 90 como nota de corte, tá? Perda de peso no neonato é a mesma coisa que desidratação, porque se 80% do peso é água, se ele perdeu peso, ele desidratou. Se ele desidratou, ele perdeu peso, né? Vice-versa. E isso, para nós, é problema, tá bom? Um filhote desidratado é problema e fica para uma próxima aula sobre a tríade neonatal. Algumas considerações, então, sobre a alimentação, né? Vamos voltar um pouquinho. Problemas da alimentação por mamadeira. Precisa de reflexo de sucção, não esqueçam disso, tá, gente? Ó, dica de ouro. Tem muita gente por aí ainda que vê que filhote não tá mamando, força a alimentação por seringa. Não façam alimentação forçada por seringa, porque senão tem alta chance de falsa via, tá? Não pode ter fenda palatina, porque ele nem vai conseguir fazer a sucção se ele tiver fenda. E tem maior chance de refluxo pelas narinas também. Um adendo sobre a fenda palatina. Cuidado com a fenda palatina.
cuidado, às vezes ela tá só em palato mole, tá? Então tem que abrir bem a boca, o ideal é usar um laringoscópio com a lâmina zero, a menor laminazinha, para ver bem o fundo do palato, às vezes a fenda tá lá atrás. Aí se esse filhote tá mamando na mamadeira, mas só fica tendo refluxo. Da onde tá vendo esse refluxo? Geralmente é uma fenda que tá lá no fundo do palato, tá bom? E problemas da alimentação por sonda. A gente tem que calcular a quantidade correta, porque ele não vai mamar até ele se sentir satisfeito. É a gente que vai colocar o leite direto na barriguinha dele, tá? Então tem que calcular a quantidade correta para não exagerar no volume, mas também para não alimentar pouco. Medir o tamanho da sonda direito, porque se a sonda ficar curta, a gente vai depositar o leite no esôfago, tem chance de refluxo. Se ela for muito comprida, ela vai dobrar dentro do estômago, ela vai ocupar espaço dentro do estômago. E todo mundo me pergunta, ai, mas não tem perigo de entubar esse filhote? Se você conseguir entubar um neonato felino com uma sonda uretral 4, sem laringoscópio, sem alguém para deixar a boca aberta, sem você visualizar a traqueia, ou é muito azar ou é muita sorte, eu não sei qual dos dois que é, tá? É muito difícil entubar neonato, principalmente sem alguém para ajudar e sem o laringoscópio e sem o material correto. Bom, então não tenha medo. Mira a sonda lá, né? O filhote está de frente para você. Mira a sonda para o seu lado direito, né? Para o lado esquerdo dele, que é a entrada do esôfago, e espera ele engolir. Chegou no finalzinho, você vai ver que eles vão fazer a deglutição. E aí passa a sonda. Bom? Quantidade correta para a gente alimentar no caso da sonda. E também para preparar o leite. A gente prepara o leite mais ou menos nessa proporção também. 5 ml a cada 100 gramas de peso é a capacidade total do estômago. A gente vai fazer essa conta? Não. Se a gente não quer também estufar muito o bichinho. Então, geralmente, eu faço de 3 a 4 ml a cada 100 gramas. Eu começo com 3. Se eu vejo que esse filhote está mamando ainda, né, na mamadeira, por exemplo, eu deixo ele mamar livre demanda. Cansou de mamar, aí a gente para. Frequência da alimentação tem que ser a cada 2 ou 3 horas. E a partir do momento que eles dobrarem de peso, pode ser a cada 4 horas. Por quê? Lembra que eu comentei no comecinho que eles têm maturidade dos sistemas orgânicos todos, né? Inclusive aí, imaturidade hepática e renal. No que isso reflete no neonato? Eles têm um estoque de glicogênio muito precário. A gliconeogênese deles é ineficaz. Eles perdem glicose na urina de forma fisiológica, tá? Isso não é um problema, isso é fisiológico. Eles não concentram bem a urina, então a urina é bem diluída. Então, eles têm problema em manter tanto a volemia quanto a glicemia. Tudo isso predispõe na instalação, né, num quadro de hipoglicemia e desidratação. Então, tem que ser no volume certo e na frequência certa para evitar a hipoglicemia e desidratação, tá bom? Quanto à imunidade, ó, eu coloquei a fotinho aqui para vocês lembrarem, né? Qual que é o tipo de placenta dos carnívoros domésticos, ou seja, das gatas e das cadelas? Ela é do tipo endotélio corial. O que que isso significa? Entre o sangue materno e o sangue fetal, nós temos 4 camadas. As imunoglobulinas, elas são moléculas proteicas grandes. Então, quanto mais barreira a gente tiver para essa imunoglobulina atravessar, menor a chance dela atravessar. Por isso que a transmissão transplacentária de imunidade é muito baixa, é de 5 a 10%. O colostro é o que vai oferecer realmente a imunoglobulina que esse filhote precisa, tá bom? Quando que a gente precisa dar o colostro? Ah, ele não é o colostro, na verdade sim, gente, é resgatado, eu considero que não é o colostro. Tá? Porque, por via das dúvidas, vamos pecar pelo excesso, tá? Quais são as opções? Colostro via oral ou soro imune, tá? O pessoal chama de soro hiperimune, mas não é que ele é hiperimune, ele é só o soro do sangue de um animal que tem uma imunidade boa. O pico de absorção intestinal de imunoglobulina é entre 6 e 8 horas. A partir das 12 horas de vida, tá? Isso é horas de vida. Isso começa a cair drasticamente. Se a gente sabe o momento que esse filhote nasceu, a gata chegou na clínica em distocia, foi para cesárea, morreu na cesárea. Tudo bem, eu sei a hora que esse filhotinho nasceu. Eu posso dar colostro por via oral? Posso. Passou das 8 horas, eu já não gosto mais de dar via oral. Eu posso até dar via oral, mas eu vou associar com o soro também,
tá bom? Então, o soro a gente vai dar para os filhotes que não mamaram colostro e que tem mais de 24 horas de vida, ou seja, tem pouca ou nenhuma absorção intestinal para a imunoglobulina, tá bom? O que, que a gente faz? Pega um animal saudável, vacinado, adulto, coleta sangue, centrifuga e pega o soro. Desse soro, a gente vai fazer via oral, caso a gente não tenha colostro e o filhote acabou de nascer, dá para fazer via oral, vai ter absorção intestinal, ou subcutâneo, se passou das 8 horas, ou se é um filhote mais velho, não sei que horas que nasceu, enfim. A gente vai fazer subcutâneo, 20 ml a cada quilo. Na verdade, para ser mais preciso para vocês, é 2,2 ml para cada 100 gramas de peso de filhote, tá bom? Geralmente, uma aplicação é o suficiente, tá? Eu gosto de fazer aí, faz uma hoje, se der certo, faz uma amanhã. Só que com gato é mais complicado, né? Ficar coletando sangue de algum doador aí. Tem que ser o gato que não se estressa, que tá acostumado, que a gente sabe que é mais difícil, tá bom? Mas a gente tem que tentar pelo menos uma aplicação para dar um suporte imunológico para esse bebezinho. Tem uma particularidade nas gatas que elas têm o período colostral, tá? Elas produzem bastante imunoglobulina durante o período colostral. E depois, essa produção de imunoglobulina, ela cai, mas ela não zera. Tá? A cadela é diferente. Na gata, elas têm produção de imunoglobulina durante a lactação toda. Logicamente que em diferentes concentrações. Mas, vamos supor, essa gatinha aqui, tá vendo que ela é menorzinha? Essa é a pititica. Aqui tem um gatinho maior, aqui tem outro. Uma amiga minha, a doutora Letícia, ela é da maternidade, que resgatou. Ela resgatou, a bichinha ainda estava molhada e grudada na placenta. O que, que ela fez? Ela tinha uma amiga que estava com uma ninhada, acho que de 10 ou 15 dias. E foi lá testar, né? Vamos ver se ela adota. E é por isso que eu falo para vocês que as gatas são uma das melhores mães do reino animal. Elas adotam muito facilmente outros filhotes, tá? Em gatis, se elas convivem muito juntas, elas roubam filhotes uma das outras, às vezes. Eu chamo as Nazarés Tedesco da vida, né? Elas acabam roubando filhote das outras porque elas querem todo mundo para elas. Então, essa gatinha aqui adotou a filhota numa boa, de primeira. Aí, olha que bonitinha ela aí, mamando. Olha o tamanho do filhote já dela, né? E ela foi e adotou a pequenininha. E deu super certo. Né? Foi uma forma da gente dar um pouco de imunidade para ela, sem precisar coletar sangue de um gato, centrifugar, fazer subcutâneo, tá? Então, isso também é uma possibilidade, ter uma ama de leite. Os estímulos e a limpeza que a mãe promove, a gente vai ter que promover também. Como que a mãe faz para o filhotinho defecar e fazer xixi? Elas estimulam por lambedura. Por quê? Até mais ou menos os 14 ou 21 dias de vida do gatinho, eles só defecam e urinam por estímulo tátil. A mãe vai lá, lambe a região de ânus, de períneo, a região de genital, enfim. E acontece um estímulo medular mesmo, tá? Do tato da mãe com o filhote. Depois desses 14, 21 dias, aí sim que é um estímulo medular por conta de receptores, tá? A bexiga, ela tem um músculo que chama detrusor. Esse é o músculo que contrai quando a gente vai fazer xixi. Nesse músculo, na parede da bexiga, tem vários receptores que identificam a distensão. Então, quanto maior a distensão, mais reativos esses receptores ficam. Eles mandam uma mensagem para a medula e falam, olha, cérebro, tá na hora de fazer xixi, tá? Antes disso, eles não têm esse tipo de estímulo, tá? O estímulo é totalmente tátil. E se a mãe estimula por lambedura, como que a gente vai fazer? A gente vai lamber? Não, né? Obviamente. A gente vai mimetizar. Então, de novo, é um vídeo de cachorrinho, mas é a mesma coisa com os gatinhos, tá? A gente vai pegar um algodão, vai umedecer em aguinha morna. Olha lá, dá pra ver o xixizinho dela caindo aqui, ó. Gente, e nessa hora, eles ficam paralisados, assim. O filhote pode estar gritando, chorando. Você pega pra ele fazer xixi e cocô, eles ficam paradinhos. Tá? Então, se o filhote tá chorando muito, testa, vê se ele não quer usar o banheiro.
tá? Então, primeiro a parte da urina, depois das fezes. E aí vai estimulando até começar a sair as fezes, né? Aí, ó, saindo. Terminou, passa um algodãozinho seco para eles não ficarem molhados. E vida que segue. Tá tudo certo. Eu geralmente viro eles de barriguinha para baixo, assim. Aqui só um adendo, né? Para a língua e a boca cheia de leite. Eu geralmente faço esse estímulo depois de toda a mamada, né? Porque o ato de mamar também estimula o peristaltismo. Então a gente acaba associando, ó, comeu, tá na hora de fazer um xixi. Certo? E manutenção da temperatura? Esse é um cuidado que a gente tem que ter com muito zelo, assim, pelos neonatos, tá? O paciente neonato, ele é considerado poiquilotérmico. O que isso significa, né? Aquele paciente que depende da temperatura do ambiente para fazer a própria manutenção da temperatura corporal. Por quê? Eles não têm reflexo de tremor, então eles não conseguem tremer para produzir calor. Eles têm pouca gordura subcutânea e a vasoconstrição periférica deles é ineficiente. Então eles perdem muito calor pelas extremidades do corpo também. Comparando com o cão adulto, proporcionalmente, eles têm mais superfície corpórea também. Então eles têm mais área para perder calor para o ambiente, tá? Em compensação, a natureza falou, nossa, coitadinho, né? Recém-nascido, tem todo esse problema aqui, a chance dele fazer uma hipotermia é enorme, vamos dar alguma coisa em troca. O tal do termotropismo positivo. O que é o termotropismo positivo? Por que que eles ficam todos amontoados? Porque eles têm afinidade por fontes de calor, seja os irmãos, seja a mãe, seja uma fonte externa, como uma luz infravermelha, um aquecedor, uma bolsa de água quente, tá? Então, eles têm essa afinidade por fontes de calor. O neonato doente não tem termotropismo positivo funcionando, tá? Então, tomar cuidado com isso também. Por quê? Senão eles vão desenvolver hipotermia. Então, a gente tem que tomar cuidado com a temperatura ambiente também, tá? Esse livro do Prats, ele traz essa tabela, né? Que eu peguei lá no site da Pop Science, da minha orientadora, que mostra a temperatura para manutenção de filhotes órfãos de acordo com a semana de vida. Olha só, na primeira semana, a temperatura do ambiente como tem que estar quente, né? Eu tenho um amigo que é de Maceió, trabalha com reprodução, e uma vez ele foi montar uma incubadora, pediu uma opinião e tal. Eu falei, meu, tá perfeito, mas assim, você precisa aí, né? Como é que ele falou? Ah, não sei, vou ver. Gente, ele colocava os bulldogs na incubadora, os filhotes choravam de calor. Aí ele falou pra mim, olha, amiga, aqui não tá dando, não. Por quê? Maceió já é muito quente, né? Se você esquentar demais, os filhotes vão ficar incomodados. Eles ficam super agitados quando eles estão com calor, tá? Aqui em São Paulo, onde eu tô, dependendo da época do ano, é muito frio, né? Julho aqui, às vezes, faz bastante frio. Então, precisa ter uma fonte externa aí, um termômetrozinho também, para ver a questão da temperatura. Eles só atingem maturidade para fazer manutenção da temperatura corpórea sozinhos a partir do primeiro mês de vida, a partir da quarta semana de vida, tá? Então, durante todo o primeiro mês, eles são suscetíveis à hipotermia, tá bom? E a umidade também tem que ser alta. Lembra que eu falei, eles são feitos de água, praticamente, 80% do corpo é feito de água, eles têm uma superfície corporal muito grande, então eles desidratam muito fácil para o ambiente, por isso que a umidade também tem que ser controlada, tá bom? Quais são as fontes de aquecimento possíveis, né? As bolsas de água quente, os aquecedores, as garrafas PET com água quente, luvinha com água quente. Qual é o problema, né, das bolsas, a garrafa PET e tudo mais? Tem mais chance de causar queimadura no filhote e tem que ficar trocando a água o tempo todo. Esses aquecedores e as lâmpadas infravermelhas, elas ressecam bastante o ambiente. Então, tomar cuidado com a umidade. O que é o ideal? Uma incubadora. Mas aonde que vai ter incubadora? Na clínica, se tiver, tá? Lá na Repropet, lógico, a gente tem, porque é um centro de reprodução, a gente tem uma maternidade mesmo. Então, a gente tem tanto a incubadora, quanto a bolsinha de água quente, quanto a luz infravermelha. Às vezes, a gente pode associar essas coisas, tá?
Já recebi filhote que estava na incubadora, 34 graus, e não mantinha temperatura. Então, associei com a bolsinha de água quente, tá? O bom da incubadora é que a gente controla a temperatura e a umidade, né? Nesses outros casos, a gente pode usar uma bacia com água, um umidificador de ar, alguma coisa assim, tá bom? Vou falar um pouquinho de comportamento, sai um pouco da parte de neonato, né? Porque isso é mais evidente no período pediátrico, mas eu acho importante falar quando a gente fala de órfãos, né? Eles têm um período sensitivo de desenvolvimento psicológico que acontece da segunda até a sétima semana de vida. A partir da segunda semana é quando eles abrem os olhos, abrem o condutor auditivo, então já estão mais suscetíveis aí a outros estímulos, tá? Quando que é ideal a gente fazer a exposição desses filhotes a outras espécies ou outros gatos, né, outros cães, enfim, a partir da quarta semana de vida, entre a quarta e a décima segunda semana é o ideal, tá? Para eles aprenderem a conviver com outras espécies, com outros indivíduos. Gatinhos que são retirados da mãe com 2 semanas podem desenvolver alguns problemas. Eles podem ser mais medrosos e ariscos, demoram mais para formar laços, eles são mais lentos em aprender habilidades sociais, porque eles aprendem muito com a mãe e com os irmãos, observando a mãe e os irmãos, brincando com os irmãos, e a mãe impondo os limites que precisa ter, tá? Se ele não tem nenhum dos dois, é muito complicado, né? A atividade locomotora, às vezes, é aleatória, desenvolve umas atividades esquisitas, então aquele gato que tá andando, do nada dá um salto, sabe, né? Problemas na aceitação de dietas também. Os gatinhos, eles comem o que eles veem a mãe comer. Se eles não tiveram essa referência, é bem difícil. Então, se a gente sabe que ele é um órfão, a gente tem que trabalhar tudo isso daqui, tá? Tem que pegar, tem que ter bastante tato, tem que ter bastante carinho, escovação, estímulo para alimentação, estímulo para beber água, tem que conhecer novas espécies, colocar junto com um gato que entende de habilidade social, por exemplo, isso tudo pode ajudar, tá bom? Então, como que a gente melhora isso nos órfãos? A gente vai expor os outros animais no momento certo, vai fazer manipulação constante, como eu disse para vocês, em gatos isso é bem claro, né, que essa manipulação constante deixa eles mais amigáveis, e o ideal é que seja manipulado por pessoas diferentes, porque senão ele vai ser aquele gato chato que só aceita que a avó mexa nele, tá? E deixar eles serem gatos. Eu pus esse neonato no meu colo. Não sei se é esse vídeo. Não é esse? Ah, ele tinha começado a escalar meu pijama, eu deixei. Não segurei, fiquei com a mão embaixo só para ele não cair. Né? Mas é bom ter esse contato com o calor humano, com a mão do ser humano, com o cheiro do ser humano, tá? É um outro vídeo, mas eu tenho um vídeo dele escalando meu pijama, assim. Gente, não tinha nem 5 dias de vida, tava me escalando. Vai escalar, porque isso é da natureza dele, tá bom? Então, resumindo, o que a gente tem que fazer? A gente tem que fazer aquilo que a mãe não pode fazer. Tem que acompanhar o peso. Filhotes que não ganham peso direito são mais suscetíveis a doenças, tá? Tomar cuidado com a imunidade e a forma que você vai providenciar essa imunidade. Lembrando da questão da absorção intestinal, que ela tem um limite ali de horas. A socialização também faz parte, provavelmente é a parte mais difícil, na minha opinião. E tratar a causa da orfandade quando possível, tá? Se não é um filhote órfão, aí a mãe, ela tem, ela cuida e tudo mais. Quando que a gente vai precisar intervir? Quando esse filhote fica doente, né? Os filhotes doentes muitas vezes precisam desse tipo de cuidado, desse tipo de intervenção, tá bom? Dá trabalho? Dá muito trabalho. Tem que se comprometer, mas vale muito a pena. Olha esse nenenzinho que eu atendi. Ele não era mais neonato ainda, né? Mas ele ficou ótimo. Ele veio com complexo respiratório, ele e o irmão. Infelizmente, o irmão estava muito ruizinho, acabou falecendo. E tinha mais 2 irmãos da ninhada que tinham sido adotados pela amiga da dona dele. Também tiveram complexo respiratório. A gente tratou, eles viveram. Só um dos irmãozinhos mesmo que chegou já muito ruizinho, acabou indo a óbito. E ele virou esse gatão aqui, coisa mais linda, né? Aqui ela assistindo o meu curso com ele no laptop. Eu achei tão bonitinho, ela me mandou essa foto, falei, ai, vou ter que pôr no, né, na minha aula. Tá bom?
Gente, então era isso que eu tinha para falar para vocês hoje. Esse é meu Instagram, para quem não me segue. Meu Facebook tá meio parado, mas ele tá lá. Meu contato de e-mail para quem precisar, tá bom? Eu vou abrir um curso em março, talvez abril, tá bom? Eu tenho um curso de neonatologia, mais completo, mas ao mesmo tempo mais básico. É tudo aquilo que a gente devia ter na faculdade, mas não tem, tá bom? Então, quem tiver interesse, só me seguir lá no Instagram que eu vou postar todas as informações lá, tá bom? Meninas, de novo, muito obrigada pelo convite. Eu amo falar de neonatologia, né? Apesar de eu trabalhar com reprodução, não adianta. Neonatologia é a minha área, assim, que a gente fala, faz o coração bater mais forte, né? E é isso. Agora, se vocês tiverem de pergunta, a gente responde. Eu queria te agradecer em nome da Lívia. Foi uma palestra muito gostosa de assistir. Muito, muito fofa, né? Aquele vídeo de você dando, amamentando, né? Artificialmente gatinho. Foi a coisa mais fofa do mundo. Tenho certeza que todo mundo gostou muito. Ai, que bom. Muito Eles são fofinhos demais, né? Eles merecem o maior cuidado. Com certeza. E é muito importante essa palestra pra gente, porque igual você falou aqui agora, a gente deveria ver isso na graduação, mas quase nada é passado para a gente. E aí, quando chega um neonato órfão, a gente não sabe realmente o que fazer. Então, isso dá uma base para a gente. É lógico que tem muito mais coisa para a gente aprender, mas já dá uma base para a gente, né? E as pessoas que têm mais interesse, é legal ter o primeiro contato para ter esse interesse, né? A gente tem bastante perguntas para você aqui. A gente vai colocar as perguntas para você. Então, primeira pergunta é da Lohane. Ficar interagindo demais com os filhotes, interação humano-animal, pode alterar o comportamento materno em relação à cria? Olha, como eu falei, se for uma mãe de rua e ela perceber que tem muita gente querendo chegar perto dos filhotes e manipular, isso pode sim, tá? Pode fazer essa mãe se estressar e fugir. Se é uma gata, por exemplo, se você tem uma gata e você está interagindo com aqueles filhotes, isso não vai interferir, tá bom? O que a gente percebe, assim, lógico, quanto mais pessoas diferentes conseguirem interagir, melhor. Só que se a gata se estressa com estranhos mexendo nos filhotes, aí não. Aí é melhor realmente só, pelo menos no comecinho, principalmente, só quem é conhecido mexer nesses filhotes, porque o estresse pode interferir na produção do leite. Acho que mais do que interferir no comportamento é na interferência da lactação, tá? Então, isso pode prejudicar a lactação da gata. A próxima pergunta é da Paloma. Um filhote, quando tirado da mãe com apenas 15 dias de vida, pode ter algum problema comportamental futuro? Pode ter sim. Pode ter vários tipos de desvios comportamentais aí, de qualquer coisa, né? Que nem eu falei mais pro finalzinho. Pode ter dificuldade de aceitar dietas. Eles podem ter alguns movimentos aleatórios. Eles podem, é aquele gato que você fala, nossa, você tem um gato que não se comporta como um gato, né? Os gatos, eles são animais que aprendem muito em sociedade, né? Assim, de interação com outros gatos. Não só os gatos, mas os cães também, tá? Eles aprendem demais com a mãe e com os irmãos. Então, se ele é tirado da mãe com 15 dias e não recebe nenhum outro animal, nenhuma outra referência, isso pode gerar comportamentos no futuro. É que é difícil a gente saber se aquele comportamento foi porque ele foi tirado da mãe, ou se é um comportamento porque é da índole daquele animal, porque é da linhagem dele, da genética dele, né? Mas com certeza interfere. A pergunta do leite caseiro. Qual receita de leite caseiro pode ser utilizada? Gente, tem muitas na internet, muitas mesmo. Eu não... Cada pessoa usa uma, eu particularmente nunca usei, então eu não tenho uma que eu falo, eu uso essa e gosto dessa. Tá? Não tenho, mas se você procurar na internet, tem um monte. Mas procure em sites confiáveis. Tá bom? Pergunta da Maria Paula. A escolha entre a mamadeira e a seringa está relacionada a quais condições dos filhotes? Ótimo. Eu sempre tento a mamadeira primeiro, tá? Geralmente, eu vou para a seringa quando o filhote é muito pequenininho e o bico da mamadeira
ou não cabe na boca, ou ele não consegue sugar aquele bico, que cria um bico mais duro, aí sim eu vou para a mamadeira, tá bom? É mais pela capacidade dele de sucção e do tamanho da boquinha mesmo. Pergunta da Maria Vitória. Quais os principais problemas que podem colocar a vida do órfão em risco? O que fazer primeiro para reduzir a mortalidade? Ó, fazendo tudo isso que eu falei hoje para vocês, já vai reduzir pra caramba a chance de mortalidade. Garantir a alimentação correta, na frequência correta, na temperatura correta, no volume correto e com o leite correto. Pensar na imunidade passiva, então fazer a administração do soro ou do colostro, tudo isso vai reduzir muito a chance de mortalidade. Qual que é o problema? Muitos órfãos vêm da rua com doenças infecciosas, verminoses também, e principalmente as doenças virais. Esses são os principais problemas que colocam a vida deles em risco. Então, as doenças virais, a sepse neonatal também, e as doenças e as verminoses em geral, tá? Essas são as principais. As sepses geralmente são consequências de uma infecção viral, tá? E tem a tríade neonatal também. A tríade, na verdade, não é um diagnóstico, ela é uma condição, né? Qualquer doença pode levar o animal à tríade, mas também tem alta taxa de mortalidade. Como que a gente evita a tríade? Se é um animal sadio, ele não tem doença, mas ele está em tríade, ou seja, ele está hipotérmico, hipoglicêmico e desidratado. Se fizerem tudo isso que eu falei para vocês hoje, vocês corrigem a tríade, tá? Mas se ele tiver alguma doença de base, aí tem que investigar, entrar com tratamento de suporte e tudo mais. Mas só esses cuidados básicos reduz para caramba. A próxima pergunta é da Priscila. Vi que deve-se dar a mamadeira de 2 em 2 horas quando o gatinho tem até uma semana de vida, correto? À noite também, qual a quantidade? À noite também. Lembra que eu falei que eles têm uma propensão, uma predisposição enorme a desenvolver hipoglicemia. Então, não adianta você dar a cada 2 horas durante o dia e deixar eles 10 horas sem se alimentar. Eles não podem ficar em jejum, tá? Isso para eles é muito perigoso. Então, pelo menos na primeira semana, a cada 2 horas, depois espaça a cada 3, a cada 4 e assim vai. E a quantidade é aquela que eu falei para vocês. Se for na mamadeira e ele estiver mamando bem, livre demanda. Prepara o leite. Ele vai mamar, e cansou, tá com a barriga cheia? Ok. Se vai alimentar pela sonda, tem que fazer aquela continha que eu falei para vocês, né? Lembrar que a capacidade estomacal é 5 ml a cada 100 gramas, então fazer mais ou menos de 3 a 4 ml para cada 100 gramas de peso, tá bom? Pergunta da Sara. Nos casos de diarreia, quando é necessário suspender o leite artificial, qual alimento poderia substituir? Depende, se o leite for a causa da diarreia, tudo bem, aí a gente pode tentar trocar de marca, alguma coisa assim, tá? Não tem como, no período neonatal, não tem como a gente dar outro alimento além do leite. Se é o leite que tá dando a diarreia, a gente troca a marca, tá? Se for leite de vaca, suspende, entra com leite comercial. O leite comercial, para ser bem sincero, gente, às vezes ele dá um pouco de diarreia, mas é uma coisa assim. Uma diarreia mais pastosa, não é uma diarreia que vai desidratar esse filhote. E às vezes dá ao contrário, pode dar constipação também. Mas eu prefiro uma leve diarreia, só que manter esse filhote mamando constantemente, na quantidade certa, do que tirar e pôr uma receita caseira ou pôr um leite de cabra, tá? A não ser que a causa não seja o leite, aí tem que ver por que que ele tá com diarreia e tratar. A próxima pergunta do Igor é: agulha de gavagem usada em ratos e camundongos é uma opção para alimentar? Deixa eu ver o que é agulha de gavagem. Não. Tudo que é agulha é mais complicado, né? Ah, tá. Não sabia o nome disso, tá, gente? Mas não. O ideal é que ele tenha algum ponto para fazer a sucção. Ou seja, ou a borrachinha na ponta da seringa, ou o Miracle Nipple, ou a mamadeira. Tá? Se ele não estiver sugando, aí faz com a sonda uretral. Tá bom? Esse Miracle Nipple é muito engraçadinho, né? Eu nunca tinha ouvido falar dele. Legal, caramba. A outra pergunta da Amanda. Para estimulação de urina e fezes, é necessário fazer depois de toda a alimentação ou pode ser feita em algumas vezes ao dia?
Se você está tendo que alimentar, faça depois de todas as alimentações, tá? Eu geralmente já estou ali alimentando, termino e já estimulo. Tá? Eu geralmente faço assim. O que a gente tem que pensar é ele não vai defecar todas as vezes, nem urinar todas as vezes, tá? Eles vão urinar mais vezes ao dia do que defecar. Eles têm que defecar aí pelo menos umas 3 vezes. Neonato faz bastante cocô. Tem que ter pelo menos 3 cocôs por dia, tá? Menos que isso, pode ser um indício de constipação ou de uma alimentação incorreta. Eu já peguei caso, gente, de filhote que chegou para mim com queixa de constipação. Aí ele tá constipado, ele não faz cocô e não sei o quê. Aí eu vou lá, estimulo, não sai nada, faço enema ou supositório de glicerina, nada. Aí eu vou e pergunto, como que você tá alimentando ele? Ah, eu dou 1 ml a cada 3 horas. Ou eu dou 1 ml por hora. Ou, enfim, geralmente a pessoa tá fazendo a alimentação errada, tá alimentando pouco, por isso que esse filhote não tá defecando. Eu ajusto o manejo alimentar, dali no dia seguinte o tutor me manda, doutor, ele fez cocô, não sei o quê. É uma festa porque o filhote fez cocô, sabe? Isso é muito comum, tá? É muito comum mesmo. Tem umas 2 perguntas aqui sobre a caixa de areia. Tem a questão da como introduzir essa caixa de areia, né? Quando introduzir e também como ensinar esse gatinho a usar essa caixa de areia quando ele é órfão. Uhum. É bem natural para o gato, assim, ver uma caixa de areia e usar. Parece que eles nascem sabendo. Eu acho um negócio super estranho. Eu acho que para mim é mais fácil ensinar eles a usar a caixa de areia do que aceitar uma dieta nova, alguma coisa assim. Mas a partir das 3 semanas, que é quando eles vão começar a urinar e defecar sozinhos, eles já enxergam, eles já meio que estão andando, já deixar a caixinha de areia ali perto para ele explorar, para ele conhecer, sentir o cheiro e tudo mais, tá? Então, pode introduzir bem cedo mesmo a caixinha de areia. Não tem problema. A ração, a gente geralmente introduz durante o desmame, que é lá pelos 30 dias de vida. Tá? Então, a partir dos 30 dias, a gente começa a diminuir quantidade de leite e começa a introduzir a alimentação. Acho que a nossa última pergunta é da Sara. Qual a idade certa de desmame, caso alguém queira adotar? 30 dias. O ideal é começar com 30 dias, tá? Antes disso, eles ainda têm muita imaturidade de trato gastrointestinal, que se a gente entra com a ração muito cedo, isso pode dar alguns problemas por conta dessa imaturidade, tá? Então, 30 dias ele já tem uma maturidade boa para conseguir fazer a digestão do alimento seco, tá? Ou semi-úmido, semi-seco, né? O que seria o sachê, por exemplo, enfim. Tá bom? Tá bom, Giovana. Ó, queria novamente te agradecer em nome da Liga. Com certeza a gente aprendeu muito aqui com você. Foi uma palestra, como eu falei, muito gostosa, muito fofa de assistir. E com certeza, né, quem sabe agora voltando presencial, a gente consegue fazer um evento maior, te chamar, né, conversar. É muito melhor, mas com certeza aqui, mesmo estando online, a gente conseguiu realmente aprender muito. Você ensinou muito bem. Ai, obrigada. Eu fiquei muito feliz com a interação de todo mundo. Eu gosto quando tem bastante dúvida, porque a gente aprende com as dúvidas. Quando não tem dúvida, eu falo, vixe, não entenderam. Né? Porque a gente só não tem dúvida quando a gente não entende, quando a gente não estuda, né? Então, obrigada, pessoal, pela participação. Lógico, vai ser um prazer quando as coisas voltarem melhor ao normal, né? Fazer uma palestra para vocês de forma presencial. Nada como uma interação ao vivo também, né? Mas eu gostei bastante da interação de vocês hoje. E obrigada mais uma vez para todo mundo aí pela presença e pelo convite. Até uma próxima. Boa noite para você. Tchau, pessoal. Obrigada. Boa noite, pessoal. Até breve, até os nossos próximos eventos, né? Muito obrigada pela participação de vocês aqui hoje, tá bom? Boa noite.